Acabei de pegar um aqui também. Bom, o bicho enganchou no pau, é. Essa gaiada desmantelada. Feliz! Pegamos. Belo exemplar. Bateu bonito. Aqui ó, tá curado. Olha que lindão. Olha. Olha aí. Louvado seja Deus. Preparou. Belo exemplar. O maré amarelado. Esse aqui é. Alegria do pescador. Quando pega o peixe, vai pra vida. Esse vai pra vida. Vai pra vida, amiguinho. Oh, saiu bonito. Foi pra vida.